Uma batida entre ônibus e um caminhão deixou pelo menos 5 pessoas feridas. A Natália vai trazer informação sobre esse acidente. Natália, bom dia para você. Oi, Loares, bom dia para você. Bom dia também para quem está acompanhando a gente de casa ou no trabalho. Pela imagem que a gente recebeu apenas do ônibus, já dá para perceber, viu, Loares, que o negócio foi feio ali. De acordo com informações de vítimas e testemunhas que passavam pela BR-020, região de Formosa, no momento desse acidente, o motorista do ônibus que saiu de Barreiras, cidade que fica na Bahia e seguia para Brasília, no Distrito Federal, ele teria perdido o controle do ônibus e acertado a traseira dessa carreta, que seguia no mesmo sentido. Estava um pouquinho à frente do ônibus. Foram 5 vítimas. No caminhão estava apenas o motorista e no ônibus havia o motorista e outros 29, na verdade 30 passageiros. 4 passageiros ficaram feridos e o motorista também. O motorista do caminhão não se feriu, já que o ônibus acabou atingindo ali a parte de trás desse caminhão. Todas as vítimas foram encaminhadas para o Hospital Estadual de Formosa. O que a gente costuma ver nesses acidentes, Loares, quando o motorista perde o controle, é que ele invade a pista contrária e bate de frente nos outros veículos. Nesse caso, não. O motorista vacilou em algum momento e acabou atingindo a parte de trás, então, desse caminhão.